Bom, galerinha, vamos que vamos. Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Dark Souls 3 para encarar mais um boss aqui com esse belo cosplay aqui do It, a coisa Pennywise. Chegamos aqui na dançarina do Vale Boreal, galera, e vambora. Vamos partir pra cima da bicha então, hein, galera. Vamos que vamos, mas antes disso, não esqueça daquela chinelada no joinha aqui, poder compartilhar meu canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer e se inscreverem. Eu agradeço, galera. Então vamos partir. Vambora. Deixa eu esperar esse cavaleiro passar, que eu não tô afim de encarar ninguém, não. Já vou encarar logo o boss de cara. Vambora, galera. Vamos lá. Sempre deixando meu life no máximo, que é bom. Puxa vida! Pera aí. Toma, aplicou pro It. Pegou! Ei, pegou! Vai, levanta! Levanta que lá vem o... Ver o que ela vai fazer. Vai me acertar, isso sim. Negocinho. Opa. Não pegou o golpe. O problema dessa arma é que ela é muito curta. Ai, agarrei na parede. Sai. Opa! Pegou isso aí como? Não sei. Mas tá sugando bem, galera. Tá sugando bem. Nossa, tá se dando bem isso aqui. Tomar cuidado. Aos poucos a gente consegue ir minando o life dela, galera. Aos poucos a gente vai minando. Olha o perigo. Bora, vamos continuar na pegada, galera.
Na pegada, na pegada. Ah, não, fiquei agarrado ali no canto. Esperando o momento certo. Não vou arriscar de encarar ela com life pequeno. Opa. Boa. Opa. Perigo. Ah, tomei. Ah, bicha safada, me pegou ali. Mais uma. Não chuta! Ele tá chutando! Mata o bicho, doido, it maluco! Tô dando chute no bicho, galera! Nossa, a dançarina é pra mim, é um dos piores, galera. Confesso a vocês que eu tenho um problema sério em enfrentar a dançarina do Vale Boreal. Bem complicadinha pra mim. Bem chatinha, bem chatinha. Pra mim, é bem chatinha esse boss. Isso aí é um dos piores pra mim, galerinha. Um dos piores. Complicado, complicado de enfrentar ela. Mas tá aí, galera. Tá aí. Mais um boss derrotado aí com It Pennywise. Vamos curtir essa cutscene aqui pra render mais um pouquinho o vídeo. Depois a gente vai partir pra mais um. A dançarina bem chatinha, galera, de você encarar no mano a mano. Tá mais com uma arma, né? Uma arma não tão overpower assim, né? Uma arma simples que eu tô usando, né? Uma massa, né, galera? Aí complica mais um pouco, né? Por causa disso. Tô usando uma massa. Ai, ai, é difícil, é difícil. A dançarina é bem chatinha, é bem chatinha. Curte essa bela cutscene. É isso aí, galerinha. Então, até o próximo vídeo. Valeu e fui!